Pode? Ação para contagem regressiva para início do teste. 5, 4, 3, 2, 1. Volta 1. Tá lento. Volta 2. Volta 3. Volta 4. Como é que tá aí? Volta 5. Volta 6. Volta 7. Minuto 1. Volta 8. Volta 9. Como é que tá? Isso, corre olhando pra frente, tá? Não olha pra baixo, não. Corre olhando pra frente. Isso, evita baixar a cabeça. Muito bom, muito bom. Volta 13. Volta 14. Minuto 2. Volta 15. Volta 16. Volta 17. Como é que tá? 3. 18. Volta 19. Volta 20. Tranquilo? Vamos lá, tá indo bem. Aqui tá tudo ok ainda. 22. Minuto 3. Vinte e três. Vinte e quatro. Vinte e cinco. Vinte e seis. Vinte e sete. Vinte e oito. Vinte e nove. Bom, bom. Minuto 4. 5. 31. Vamos lá, Renê, tá indo bem, tá indo bem. 32. Concentra no bip. 6, garoto. 34. 35.
Respira normal, hein? Não controla a respiração, não. Uhum. 38, Como é que tá? 5? Vamos lá. O outro foi em 60. Vamos ver se ele vai chegar em 60. Tá bem? Vamos lá, tá indo bem. Ótimo. 45, 46, 47, minutos cheios. 49, Como é que tá? 50, 5? 51, Querendo chegar no do... É. Isso, Inê. Vamos lá. Tá indo bem, tá indo bem. 56, 6. 7, O outro foi só em 7 minutos. Voltar aqui. Você sai daqui. Tô 103 já. Como é que tá? 8. Vamos lá. Tá indo bem, tá indo bem. Descompensou. Isso. 63, 63. 64, 66, 9. minuto 8, Consegue mais um minuto? Então vamos lá. Tá contigo agora, hein? Quando quiser parar. 68, Aí se ele errar 3 chegadas, aí ele para. 69, 70. 70, 71, 72, Boa. 73, Ó. 74, Tá quanto? 9. 75, 114 litros. 76, minuto 9, Quando não der mais, você vem andando, ok? 77, Tá chegando. Vamos lá, não desiste não. Isso, garoto, muito bom. É aqui mesmo. Quebrou aqui, ó. Aí vai estar em anaerobiose. Agora é só a gente. Opa!
Opa, calma, vai lá, continua. Espera o bip. Deu? Continua andando. Chegou a quanto?